Rapaz, sei que queres saber quem és, mas ainda não consigo. Só digo que tu muitas vezes me dás pé. Já vivemos imenso juntos. Isto é uma amizade incrível, uma amizade inesquecível. Parece que foste um irmão que me entrou do nada no coração. Agora estou aqui a pensar, pois alguém me chamou a atenção. Já acabaste por me surpreender e um verdadeiro amigo sabes ser. A amizade acabei por aprender e agora não te quero perder. Pelo menos tu me tentaste impressionar quando eu estava a sofrer e tinha mais vontade de chorar. E para ti estou então a rimar. Contigo já acabei por sair e triste não gostas de me ver. Então tudo fazes para rir e aí feliz acabo por ser. Não é o charme da cidade, o coração demorou, é mesmo esta amizade. Mas lá acertou e sei o que é felicidade e ao normal tudo voltou. Obrigada por me fazer sorrir e pelos meus olhos se abrirem. Espero as tuas expectativas fluir e não deixar lágrimas virem. Preciso de ti, esteja perto ou esteja longe, quero estar contigo aqui. Mesmo a chorar contigo ri. Por mim o João aturaste, por causa de alguém lágrimas limpaste. Agora bate o meu coração e importante te tornaste. A nossa amizade é incrível, tu és inesquecível, és mesmo alguém insubstituível e és como um combustível. Fica comigo, sim, só olho o meu amigo, pois és grande amigo e eu só quero estar contigo. Então, olha, rapaz, ensinaste-me a lutar e contigo sou capaz. Esta amizade vai ficar.